comprar isso aqui, ó. O esporte que ele faz um dia na escola. Ele vai ficar escolhendo ali. E eu vou ligar umas coisas, ó, tanto tempo. Havaianas. Havaianas. Só tem grandona dentro do meu número. Havaianas no Japão. Oi. Sabe quando seu filho esquece de levar a marmita pra escola? Gente do céu, não lembro. Acho que no Brasil não tinha isso, né? Mas aqui tem esse negócio, sabe? Semana três vezes tem que trazer o pro colégio, né? E hoje ele esqueceu porque não vem marcado. E nem bem o professor não fala, né? Então aí ele esqueceu. Aí foi 7 horas da manhã, o professor me ligou falando: ah, Ricardo não trouxe o bentô, hoje é dia do bentô. Eu falei: ah, é? Então lá para as 9h30, 10 horas eu levo pra você. Aí eu tô levando agora. Eu não sei se eles iam pra algum lugar hoje ou era só pra comer na escola mesmo. Porque ontem foi dia de marmita, só que eles foram, né? Eles andaram 9 km. Hoje eu não sei se ia andar. Ai, que emenda que sai. Eu tinha tanta coisa pra fazer, só que tem que ficar trazendo a Beto, tem que fazer outras coisas. Mas é isso, vida de mãe, né, gente? Vida de mãe, meu Deus do céu, exaustante. Ai, nossa, meu, é muito exaustante, sabe? Ai... Eu queria ser umas 10, queria me dividir em 10 para poder dar conta de fazer todas as coisas que eu tenho que fazer. Mas é isso, cheguei aqui na escola, agora eu vou tentar achar o de murcho lá, o escritório lá para entregar, né? Oh, Mendoza, não, gente, toda vez que eu passo aqui eu fico, ah, era para nós estar morando ali. Era para nós morar ali, mas não fui. Deixa eu mostrar para vocês aqui a escola. Olha lá como é grandão. E tem muitas crianças que vêm de bicicleta, mas o Ricardo, ele vem de a pé. Ai, ai, viu? Onde tá de murcho? Ali é a sala de aula, né? E desse lado aqui é o Taikan. É onde faz esporte, né? Ixi, não tem lugar de deixar carro aqui, mas vou deixar aqui mesmo. Aí, ele falou assim, você entra e deixa lá no de murcho, lá no sensinho. Vou deixar aqui, ó. Aqui só tá estacionado os carros dos professores, mas fazer o quê? Eu vou deixar aqui. E vou tentar ir lá. Não vou filmar não, tá? Porque eu vou ter que levar o José no colo, a Sarinha carregando assim, e a marmita dele tá aqui, ó. Vou lá levar a marmita. Tá? Tá. Oi, amor. Oi, olha a marmita grande. Aqui é a escola, o colégio dele. Então a gente vai lá. Por que você tá rindo? Por que você tá achando graça? Porque eu vou empurrando... Na boca do Ricardo. O quê? Você tá vendo um vídeo esse dia com o Ricardo comendo chiclete? Quer ver? Aí você achou engraçado? Você acha graça de ver tia Paty rindo? É? Você gosta? Tô bem vendo. Se a mamãe deixar, você fica o dia inteiro com esse celular vendo esse vídeo da Tipati, né? Mas a mamãe não deixa, não, porque senão não larga o celular da mão. Espinafre, sal, Elsa, Frogs, Terra, Nuvem. Hã? O quê? O que você falou, Iola? Não. O que que foi? O cara errou? Chico, Chico, na boca. Foi burrada, fogo do Ricardo. Tá, fala bye bye. Bye bye, te amo. Vou também.